Pô, cara, adoro esse som. Ah, é legal. Meio antigo, mas legal. O quê? Ah, uma batida meio velha. Pô, meu, você tá maluco? O cara lançou isso em Londres nesse final de semana. Baixei ontem. Essa batida tem pelo menos uns 40 mil anos. Como assim, cara? Há 40 mil anos a gente tava na Idade da Pedra. Isso mesmo, pesquisando um pouco de história da arte, dá pra ver que a gente dança desde a Idade da Pedra. Pelos mais diversos motivos, das mais diversas maneiras, mas com uma coisa em comum: expressar sentimentos através de sons e dos movimentos do corpo. Quer saber? Bom mesmo é descobrir.